Lu, perché demorò tanto? Voilà, ciao. Ciao, voilà. Você é o tipo de alma que eu viria buscar pessoalmente. Eu ouvi dizer. Se importa? Ah, fique à vontade, eu tenho ações. Um prego no caixão. Muito apropriado. Quando o corte é muito profundo, atinge os tendões e os dedos ficam sem movimento. Deixe-me ajudar. Viu? Filho, tem um belo parque de diversões cheio de delícias para você. Muito atencioso. Eu não pensei que fosse cometer o mesmo erro duas vezes. E não cometeu. Não é? A irmã. Isabel. O que tem ela? Deixa eu ir para casa. Está renunciando a sua vida para que ela vá para o céu. Tá. Feito. Hora de partir. É. Esta alma pertence a mim.